Olá, turminha do quinto ano, tudo bem com vocês? Então vamos para a nossa segunda aula de língua portuguesa, tá? Hoje, quarta-feira, nós temos mais uma aula de português, né? Bom, na segunda-feira a gente fez as páginas 16, 17 e 18, e hoje nós vamos fazer a página 19 e 20, tá bom? Então pega lá a sua apostila e vamos juntos fazer essas atividades aqui. Bom, concordância entre pronome pessoal e verbo. Vamos entender então essa parte aqui, o que esse conteúdo pode nos ensinar. Então, página 19, né? Leia esse trecho do poema. O passageiro apressado senta no banco do lado. De quem o poeta está falando? Do passageiro apressado. Então, escreva aí. Do passageiro apressado. A gente não tem nome aqui do passageiro, não sabe quem é, mas a gente sabe que quando ele está com pressa, ele senta no banco da frente ali junto com o motorista. Reescreva esses versos substituindo o passageiro por um pronome. Bom, como a gente não sabe quem é, mas quando a gente está falando de uma outra pessoa, a gente usa ele, né? Se fosse mulher, ela. Mas aqui, o passageiro, né? Está dizendo assim, de uma forma geral. Então, nós vamos trocar por ele. Então, ele senta no banco ao lado. Só relembrando então para vocês os pronomes, né? Nós temos no singular, eu vou pôr aqui eu, tu, ele. Tá? E também temos os pronomes no plural, que é nós, vós, eles. Ok? Esses aqui são os pronomes, né? Pessoais, né? Retos que a gente chama. Então, quando a gente fala de pronome, a gente está falando nesse sentido aqui, tá bom? Letra C. E se fosse mais de um passageiro? Reescreva os versos substituindo, usando o pronome adequado, né? Então, os passageiros apressados, né, sentam no banco do lado. Tem que trocar toda a frase para o plural. E então a gente coloca o quê? Eles, né, sentam no banco ao lado. Do lado. Não teria mais como uma pessoa sentar do lado do motorista, né? Mas teriam que sentar atrás, né? Só tem um banco do lado do motorista. Mas enfim, é só pra gente entender o português mesmo. Vamos ler comigo aqui esse retângulozinho aqui. A concordância verbal ocorre quando flexionamos o verbo para que concorde com o sujeito. O verbo concorda com o pronome pessoa, eu, tu, você, né? Ele, em número, singular ou plural. Então aqui, ele senta no banco. Então, lembra da concordância verbal que a gente viu no trimestre anterior, na outra apostilinha? E agora o verbo ele vai flexionar para poder concordar com o pronome, né? Então, ele senta no banco. Ele é o pronome, senta é o verbo. Agora, se a gente for trocar para o plural, aqui ele está no singular. Se a gente for trocar para o plural, né? Mais de uma pessoa, então eles, pronome, né? No plural. Sentam, o verbo também tem que ir para o plural. Porque senão fica assim, eles senta no banco. Muitas vezes a gente fala assim, né? Fala errado, a gente tem umas manias erradas de falar. Mas a gente não pode transferir essas manias erradas para a escrita, né? Porque é o que dá muito erro em textos, produções textuais, redações de vestibular, redações no geral. Quando a gente esquece de colocar o plural e também não observar a concordância, tá? Então, eles sentam. Se está no plural, o verbo também é plural. Se está no singular, o verbo no singular. Combinado? Complete as frases com o verbo indicativo. É verbo indicado, já estou com indicativo na cabeça. Verbo indicado. Utilize o tempo presente e faça a concordância correta com o pronome. Então, aqui nós temos os verbos em parênteses, tá? Em cada frase. E a gente vai flexionar ele agora para o tempo presente. Vendo de acordo com os pronomes, né? Se está no plural, se está no singular, a gente vai ter que fazer adequações aqui, tudo bem? Ele, tananã,
o táxi embora, o verbo é mandar, a gente tem que pôr no presente. Então, a gente vai, como que vai ficar esse verbo no presente? Mandar. Ele manda. Ele manda o táxi embora. Letra B. Eu, tananã, as moedas de troco. Deixar. Então, deixar é o verbo, tá? Eu deixa. Como que fica no presente? Eu deixar, eu deixa. Eu deixo, né? Eu deixo as moedas de troco. Nós não, tananã, o táxi pegar. Nós não pegar o táxi, tá certo? Desse jeito? Nós não pegamos. Lembra que é no presente, tá? Nós não pegamos o táxi. Vocês, tananã, ao motorista a agradecer. Vocês agradecer ao motorista? Vocês agradecem ao motorista. Letra E. Você, tananã, atrasada. Chegar. Você chegar atrasada? Você chegou atrasada? Poderia, mas a gente está falando do quê? Do presente. Então, chegou é passado. Você chega atrasada. Ok? Bom, turminha, então pra nossa aula não acabar, não ser tão curta, né? Porque vocês sabem que a nossa aula nunca é tão curta. A gente fez só uma página da apostila, né? Tava muito fácil mesmo. E agora a gente vai fazer a página 10 e 11 do CA, tá bom? Concordância entre pronome pessoal e verbo. Então, nós vamos fazer juntos essa página aqui, tudo bem? Então, vamos lá. Encontre os pronomes pessoais no caça-palavras. Então, essa parte aqui, vocês vão ter que encontrar os pronomes pessoais. Quais são os pronomes pessoais? Eu. Que mais? Tu. Ele. Aí, no plural, nós. Vós. Eles. Ok? Então, é esses pronomes que vocês vão ter que achar no caça-palavras. 18. Muito fácil as atividades aqui. Vai ser bem rapidinho também. Reescreva as frases substituindo os termos destacados pelos pronomes presentes no caça-palavras, tá? Então, todos os pronomes estão presentes no caça-palavras, ó. Eu, ele, tu, vós, nós, eles. Todos estão aqui, né? Os seis, né, que a gente usa, que a gente conhece. Minha esposa e eu compramos uma chácara. Se tá falando da minha esposa e eu, então é quem? Nós, né? Porque o eu também está incluso na frase. Então, nós compramos uma chácara. Vocês vão reescrever a frase, tá? Eu só vou pôr o pronome para ser mais rápido aqui. Oswaldo cozinha com muito cuidado. Oswaldo, quem é Oswaldo? Ele, né? Ele cozinha com muito cuidado. Letra C. Meus primos saíram para caminhar. Então, meus primos são quem? Eles. Eles saíram para caminhar. Letra D. Omar inspira o poeta. Omar, quem que tá, que é o mar aqui? Quem que inspira o poeta? Ele, né? Ele, o mar. Ele inspira o poeta. Os amigos estão organizando uma festa surpresa. Quem são os amigos? Eles, né? Então, eles estão organizando uma festa surpresa. Página 11 agora. Complete as frases com os pronomes pessoais concordando com os verbos, né? Sempre me preocupo com você. Então, ó, me preocupo. Quem tá falando de quem? Ele sempre me preocupo com você? Não, eu, né? Então, eu sempre me preocupo com você. Me, né? Tá falando já. Jamais se esquece dos amigos. Pode ser ele ou ela, né? Ele jamais se esquece dos amigos ou ela. Jamais se esquece dos amigos. Não pode ser eles aqui, porque o verbo, ó, a gente tem que prestar atenção no verbo, como que tá o verbo, tá bom? Se tá no plural, se tá no singular, e aí você tem que ver qual pronome que vai se encaixar.
Tananã, nós nos conhecemos na fila do cinema. Já tá dando até uma dica. Nós nos conhecemos, né? Então a gente sempre usa esse nos conhecemos, né? Quando a gente vai falar de nós. Disseram que você tirou boas notas. Disseram, olha o verbo, tá no plural. Então não pode ser ele disseram, ela disseram. Tem que ser quem? Eles disseram. Também nós disseram. Não dá. Tem que ver qual combina aí. Eles disseram. Letra E. Meus amigos vieram brincar comigo, mas foram embora cedo. Então, meus amigos vieram. Já está no plural. Então, eles foram embora cedo. Letra F. Solicitou minha participação na assembleia. Solicitou. Eu solicitou? Não dá, né? Ele ou ela, né? Ele solicitou, ela solicitou. Pode ser um dos dois. G. Fui passear de charrete. Quem que foi passear? Eu, né? Eu fui passear. Sabes cozinhar? Ele sabe cozinhar? Nós sabes cozinhar? Eu sabes cozinhar? Tu sabes cozinhar. O tu também é substituído por você. Né? Só que quando ele tá assim, ó, sabes, de um jeito mais culto, né? Tu sabes cozinhar. A gente usa então o tu. Andais devagar na calçada. Andais, um novo tipo assim de verbo que a gente tá vendo aqui, né? Andais. Então tá falando como? De quem? Vós. Vós andais devagar na calçada, também está se referindo a vocês, né? Mas de um jeito mais culto aqui da linguagem, ok? Leia a frase a seguir. Eu entrei e vi um homem sentado olhando pela janela. Agora complete as alternativas com os verbos entrar e ver no pretérito perfeito do indicativo, concordando com os pronomes. Meu Deus, professora, o que que é isso? Pretérito perfeito do indicativo. Bom, então indicativos são verbos. Ações que acontecem, real, né? E o pretérito passado. Quando a gente vai conjugar no pretérito perfeito do indicativo, são verbos, são ações de coisas que aconteceram em algum momento, tá? Então, aconteceram, porque quando a gente viu o indicativo, ele acontece. Vai acontecer no futuro, ou acontece no presente, e aconteceu no passado também. A gente já estudou sobre ele, né? Bom, a gente só precisa prestar atenção que quando a gente usa o pronome tu ou o pronome vós, não são pronomes muito usados na nossa linguagem coloquial, né, do dia a dia. A gente não fala tu, não fala vós. A gente fala você, vocês, é mais comum na nossa linguagem, certo? Mas o tu e o vós, quando a gente vai conjugar eles, a gente vai terminar esse verbo com astes, aste. No tu e astes no vós. Tem outras terminações também, mas aqui nesse caso a gente vai usar essa terminação, tá bom? Para conjugar esse verbo. Então aqui, por que que eu expliquei tudo isso? Porque a primeira palavra na letra A já é o tu. Tu, um homem sentado olhando pela janela. Os únicos verbos que a gente pode usar é entrar e ver. Então tu entraste. Certo? Tu viste. Quando ele termina também no ver, termina com er, é que tem assim várias regras da língua portuguesa, né? Entrar termina com o verbo termina com ar. Aí tem o ver que termina com er, tem outro tipo de conjugação. Mas aqui a gente vai usar essas duas conjugações, tá? Haste e iste também. Então, tu entraste. E viste um homem sentado olhando pela janela. Ele, lembra que é passado. Entrar e ver no passado. Entrou e viu um homem sentado olhando pela janela. Nós, entrar e ver. Entramos. Já dá para ver que o entramos está indicando o passado, né? Nós entramos e vimos um homem sentado pela janela.
Vós. Agora vem nessa conjugação que foi para você. Ayer, né? O verbo. Aste ou iste no tu. Astes, istes no vós, que é o plural. Então, vós entrastes e vistes um homem sentado olhando pela janela. Eles entraram, passado, né? E viram um homem sentado olhando pela janela. Ok? Então, essas terminações aqui do tu e do vós, para quando formos conjugar esse verbo, a gente tem que lembrar do aste, iste, né? E também tem outras milhares de regrinhas, né, na língua portuguesa, mas essa aqui é mais fácil. Texto de opinião. Relacione as colunas observando a concordância entre os pronomes pessoais e as formas verbais. Então, a gente vai ver a letra aqui: a, eu, be, tu, se, ele, de, nós. E vós, F, eles. E a gente vai colocar qual que combina aqui, tá? Conhece o caminho para o parque? Quem conhece o caminho para o parque? Eles, F. Eles conhecem o caminho para o parque? Sabia que todos viriam para a festa? Aqui dá para usar vários, né? Vamos deixar essa para o final. Achamos conchas na praia. Achamos, tá falando de quem? Nós, né? E eu também participo. Então, de nós. Tiveste a chance de pedir informação? Então, aqui é o este, né? Uma outra forma aqui de conjugar, mas tá falando de quem? Tiveste, tá no plural, no singular. Então, tu tivestes, né? Tu tiveste. B. Estais atrasado para o concerto. Uma outra forma de conjugação. Estais. E aí? Combina com quem? Vós, né? Vós estais. Então, letra E. Escreve cartas para mim todos os anos. Ele. Letra C. E aqui, sabia que todos viriam para a festa? Letra A. Eu sabia. É que podia também. Ele sabia que todos iam para a festa, poderia ter essa confusão. Mas a última escreve cartas para mim, né? Tipo, eu escrever cartas para mim não dá. Eu escreve cartas não dá. Então, tem que ver como combina aí. Então, ficou F, A, D, B, E, C, ok? Bom, turminha, e para terminar nossa aula, então, vocês vão fazer bem a página 20. Vou explicar para vocês como que vai ser essa página 20 aqui. É um texto de opinião. Agora que você já estudou sobre a segurança no trânsito, é hora de produzir um texto apresentando sua opinião sobre esse tema. Para isso, considere as etapas a seguir. Que opinião será defendida e que argumentos serão usados para defender essa opinião? Então, aqui vocês vão completar, de acordo com o que vocês pretendem fazer, né, no texto de vocês. Então, a gente viu lá no começo desse capítulo sobre o que não se deve fazer no trânsito, você pode usar uma dessas informações aqui. A gente também viu sobre a prioridade no trânsito, né? Quem tem a maior prioridade no trânsito sempre são os pedestres. A gente viu que o carro maior, ele cuida dos carros menores. A gente também viu sobre o Código de Trânsito Brasileiro, um pouquinho. Vimos também o que acontece em Fortaleza, né? Nessa avenida aqui, que os pedestres muitas vezes têm que correr para atravessar a rua. Então, vocês vão escolher algum desses temas, ou vocês podem também usar temas que têm a ver com a realidade de vocês, aí em Siqueira, né? Como que a rua da sua casa é movimentada? Tem como os pedestres atravessar? Tem lombada? Tem sinaleiro? O que você acha do sinaleiro que tem aí na cidade, das lombadas? Será que estão cumprindo o papel? E aí vocês podem usar como argumentos conversar com outros pedestres. Na verdade, todos nós somos pedestres, então você pode conversar com alguém da sua casa e defender sua opinião, ou também pesquisar sobre na internet, se você quer falar de outra informação, tá bom? Esse texto, gente, tem que ter aí. Vamos estipular umas 6 linhas, pode ser? Para não ficar muito longo e também não ficar muito curto. Muito curto não tem como ser um texto, né? Então, de 6 ali, no mínimo 6 linhas. E eu vou estipular a data do dia 31 de agosto, tá? Para vocês terminarem de escrever esse texto.
Vocês podem aproveitar hoje, escrever hoje. Mas no dia 31, nós vamos ter o Google Meet, eu acho que é quarta-feira, se não me engano. E aí eu quero que vocês leiam a redação de vocês, tá bom? E aí depois que você terminar o seu texto, vocês também podem completar esses quadrinhos aqui com sim ou não, de acordo com o que você fez. Tudo bem? Então, para nossa aula de português é só. Até a próxima aula. Tchau!